eu posso garantir de forma inequívoca que somos o maior fornecedor de longe de árvores da Câmara de Lisboa. A tua planta livre começou em 2006, com um negócio de verticalidade do negócio anterior, um negócio de construção e manutenção de jardins. Começamos com uma lista de apenas 20 espécies de plantas, numa produção muito rudimentar, muito artesanal. As estatísticas favoreceram-nos, nós começamos a ter muito sucesso apenas com 1,5 hectares, começamos a ter muitas solicitações e começou a ter, na prática, a verticalidade do negócio foi isso mesmo. Aquilo que nós precisávamos para consumo próprio, também a nossa concorrência da altura precisava do produto e foi fácil entrar nesse contexto. Nós fizemos uma coisa diferente, quisemos partilhar o nosso negócio com a própria concorrência. Portanto, isso diferenciou-nos muito, fez-nos chegar aqui e é com muito orgulho que eu olho agora para trás ao fim de 14 anos e vejo que foi a nossa humildade, foi a nossa postura, foi a nossa dedicação que chegamos aqui. Portanto, o produto foi muito bem direcionado, foi também focada numa perspectiva de não importação do produto e o foco na primeira linha de produção, digamos assim, mas numa segunda linha veio um estudo exaustivo e objetivo no sentido de saber o que é que se importava para construir jardins e nós fomos produzir essas plantas no sentido de evitar essa mesma importação. Para chegar aos dias de hoje, limitámo-nos a ler estatísticas, a abordar o conceito de necessidade do nosso cliente e fomos produzindo mais aquilo que nós fazemos no dia de hoje e não são por nós impostas a nossa lista, nós não produzimos o que queremos, produzimos essencialmente aquilo que o cliente pede. Posso garantir que já produzimos mais de 80% daquilo que vendemos. Portanto, num contexto de 6,5 milhões de faturação, nós apenas importamos cerca de 20%. Portanto, diria que é uma naturalidade, porque ninguém até à data tinha tido o arroz para criar um viveiro no distrito de Lisboa e aqui às portas de Lisboa, nós estamos em Sintra, todos os viveiros e quem quisesse fazer um estudo a nível das melhores condições para produzir, com certeza não se ia instalar aqui. Nós temos aqui uma teoria e temos uma ideologia de que a proximidade conta mais. Então nós estarmos próximo, ainda que as condições de produção não sejam as melhores de todas, mas em nenhum lado há esta proximidade e há este contexto de servir uma região que consome muitas plantas. No caso do município de Lisboa, nós passamos a produzir árvores desde o início, só que estamos a colher árvores ao fim de 8, 9 anos. Nós temos-las acondicionadas numa espécie de uma sarapilheira, num vaso geotêxtil, que permite que a planta cresça mais devagar, mas que, quando é retirada do sol, a resistência dela, portanto, a capacidade dela vingar, de não morrer e de se adaptar ao novo local, é muito maior, há muito maior sucesso. E tem havido uma procura nos últimos, principalmente nos últimos 4, 5 anos. E nós chegarmos ao final de 14 anos, sermos líderes de mercado com esta quantidade de espécies, é claro que é muito agradável um cliente vir ter connosco e dizer que nós podemos fornecer plantas desde a sombra até ao tropical, até ao mediterrâneo, de muitos contextos de plantas e muitas produzimos. Nunca vi a produzir bambus e estamos a produzir bambus. E era uma coisa que não nos passava pela cabeça. Temos em Sintra aproximadamente 30 hectares. Posso mais ou menos garantir que no horizonte de 4, 5 anos este viveiro terá o dobro do tamanho. Temos outro viveiro que foi o que começou mais tarde, que é o viveiro onde temos árvores em produção, num contexto, um viveiro tipicamente italiano. Vamos visitar os melhores viveiros italianos e o viveiro que temos no norte, em Cabeceiras de Basto, tem cerca de 30 hectares também. Portanto, digamos que a área total anda à volta dos 60 hectares atualmente. Nós temos na planta livre mais de 100 funcionários à data de hoje, de cerca de 10 nacionalidades. Nós não escolhemos nacionalidades para trabalhar connosco, temos mesmo muitas nacionalidades a trabalhar connosco e não temos uma coisa que também me orgulha muito, não temos trabalho sazonal, portanto eu não tenho que partir o coração quando contrato pessoas e depois digo agora vão para casa que eu não tenho trabalho para vocês. Nós direcionamos a nossa atividade, isso custa-nos muito, mas fazemos. Só assim é que se consegue garantir a qualidade da mão de obra. Portanto, os 46 que tenho agora foram muito bem preenchidos desde essa altura até agora com estes 22 anos que temos agora de negócios. 22 anos de negócios, 14 de planta livre.